Fala pessoal, como prometido, vamos soltar as galinhas aí nessa área externa aí que tá cercada e que agora tem um portãozinho para dar acesso a ela. Liberar a trava, vamos chamar a galinhada. As galinhas da Angola que vão gostar agora, ó, dessa quiçaça aí, ó, pra daqui uns dias, quando chegar a temporada de reprodução, aí elas começar a botar aí dentro. Daí nós vamos sofrer pra achar ovo. Os bichos ficam meio cabreiro no começo, né? Mas daqui a pouco elas já ficam mais à vontade pra se espalhar pelo terreno. Enquanto elas vão chegando aqui, eu vou mostrar para vocês toda a extensão, que vamos percorrer toda essa cerca aqui. Ó, o galinheiro tá aqui em cima, ó, só para vocês se localizarem. O galinheiro tá ali. Vamos percorrer toda a extensão aí das cercas e depois a gente volta. Delas já vão estar mais espalhadas aqui, eu acredito. Olha só, é uma área, porra, bem grande. A gente até hoje, inclusive, vamos já começar a fazer o esquadro aqui nessa área ali atrás, ali próximo aonde eu joguei aquela quireira para as galinhas, para fazer um capril. A gente quer colocar uns cabritos aqui para manter o mato aqui baixo. E aí vamos fazer uma casinha lá para abrigar eles, né? Botar comida e para abrigar eles, principalmente à noite, quando chove, né? Aí hoje vamos já esquadrejar e fazer os pilares de concreto, para daí quando secar a gente já começar a fazer o madeiramento. Olha só como é grande a área aqui, ó. Deixa eu mostrar daqui para lá, ó. Olha só. E aí para lá daquele matinho ali tem mais também. A gente vai rodar por lá. Dá uma olhada. Essa parte aqui, ó, até mais ou menos aqui, assim, é uma área que faz muita sombra. Muita sombra. Então é uma área perdida pra planta, né? Pra plantar aí um feijão, um milho, alguma coisa, não vai, porque, ó, o que tem aqui, ó. Olha a altura dos eucaliptos que tem aqui. Aqui já é o terreno do vizinho, no caso, né? Mas aí há muita sombra e muita umidade e acaba prejudicando o plantio de, enfim, das principais culturas aí, né? Pode ver aqui, ó, esse açafrão, ó. Faz tempo que foi plantado esse açafrão para fazer tipo uma cerquinha aqui, né, na beira aqui. E não vai para frente, ó. Isso aqui já tem, acho que mais de um ano que foi plantado e não vai, porque é muita sombra. Então, é uma área perdida para planta. Então vamos botar bicho aí que vai utilizar melhor, porque já faz muito tempo já que tá parado aqui. Desde que esses eucaliptos cresceram, nunca mais foi plantado nada aqui. Aí aqui a gente tem um portãozinho, ó. Aqui essa parte de baixo eu nunca mostrei. Tem esse portãozinho que dá acesso a um poço ali. Aqui embaixo que tem um poço. E aí desse poço, ó, as mangueiras, elas sobem aqui, vão até lá em cima, ó, numa caixa d'água que tem lá em cima, ó, bem alta. Tem uma bomba bem fortinha para poder fazer chegar a água lá em cima. Esse é um poço comum, né? Um poço... é cavado à mão, deve ter uns 3 metros, eu acho, de profundidade. Aí atrás do morro, lá atrás, lá no vale que tem lá atrás, dá algumas centenas de metros aí, lá tem um semi-artesiano. E aí é do semi-artesiano que a gente tira a água para consumo nosso, né? E a água desse poço aqui, ela é principalmente para regar a horta, né? A gente tem duas caixas d'água separadas, uma caixa de 3 mil litros para nosso consumo e uma caixa de 1 mil litros, está conectada nesse poço aqui para aguar as plantas da horta. Mas aí esse poço aqui também serve como um backup, porque caso o semi-artesiano dê problema, a gente consegue utilizar também
a água desse aqui, porque o sistema lá é todo conectado lá em cima, lá tem alguns registros que permitem que as duas caixas podem ser usadas, né, na casa para consumo nosso. Aqui, ó, tem a mata nativa aí, tem bastante pinheiro, araucária, inclusive tá caindo uns pinhãozinhos, mas bicharada, né? Serelepe, cutia, acaba comendo tudo. Difícil achar algum pinhão inteiro, a maior parte. Papagaio também, papagaio não, aquelas baitacas, né? Elas comem bastante. Enfim, pelo menos é a bicharada que tá aproveitando, né? Aí essa cerca aqui, ó, aqui de baixo, pra economizar material, ó. Foi colocado um palanque de concreto e depois uma barrinha de ferro, ó. Vocês podem ver, ó. É feito com barra de ferro e concreto, ó. Daí foi colocado esse cano em volta, cano de plástico. Ficou show de bola aí. Saiu bem mais barato do que colocar palanque em si, né? Porque tá bem caro o palanque. E embaixo também, ó. Todo concretado embaixo. Daí evita, por exemplo, se tiver cachorro aqui, cachorro não vaza, galinha. Evita a entrada de tatu também, que é um bicho que gosta de entrar aí, daí começa a fuçar nas plantas, acaba estragando. Dá trabalho, mas fica bem funcional, né? A cerca com o concreto embaixo. Mostrar lá em cima pra vocês verem onde é que a gente tá, ó. Já estamos na reta do galinheiro, ó. Galinhada tá por ali ainda, estão meio com medo de descer. Vamos continuar. Vamos fazer todo esse tour aqui, porque já faz tempo que eu queria mostrar para vocês terem noção do tamanho dessa área. Ó, esse capãozinho de mata, que na realidade tem muita pedra e buraco, que é praticamente só pedra. Então é uma área que quase sempre fica com esse mato aí. Vamos ver depois os cabritos aí, se eles começarem a entrar aí, capaz deles mesmos irem limpando. Dá uma olhada, que coisa mais linda aqui, ó, pessoal. Essa frutinha, ó. Isso aqui é, acho que é. Não sei se é aquela fruta de passarinho que fala ou. Mas é. Pô, que negócio lindo. Aí, ó. Olha o chão como é que tá vermelho aqui dessa frutinha. Tem algumas palmeiras aqui também, ó. Daqui um tempo elas começam já a produzir coquinho. Acho que as galinhas também devem aproveitar esse coquinho. Aquele coquinho é amarelinho, que é meio fibroso. Mas eu acredito que as galinhas devam comer aquele coquinho. E se elas não comerem, o cabrito deve comer, né? Ó, aqui ainda tem alguns eucaliptos, ó, de rebrota, que a gente tinha cortado, rebrotou. É, logo, logo a gente tem que derrubar esses eucaliptos, que a gente não quer manter mais eucalipto nessa área aqui, justamente para diminuir a sombra. A mata nativa, né, a gente vai deixando, pelo menos na beira da cerca, né, a gente dá uma roçada de vez em quando, mas a mata nativa vamos manter aí, né, porque é o mínimo que a gente tem que fazer, né. Agora eucalipto a gente vai deixar aqueles lá, ó, lá no fundo lá a gente tem, ó, aqueles lá são nossos, ó. Aqueles lá a gente vai mantendo para lenha e para construir essas estruturas aí de. Eu já mostrei esses dias aí a casinha de lenha que a gente fez. Tenho que mostrar também o pergolado. Vamos ver, acho que eu vou mostrar semana que vem então. Tem um pergolado ali. Esse pergolado meus pais que fizeram. Eu não botei a mão, não estava aqui na chácara. Fizeram um pergolado, ficou coisa mais linda ali atrás da casa. Nessa parte aqui mais ou menos. Tem uma casinha do cachorro também que ficou coisinha mais linda ali. Eu vou mostrar para vocês também. A mansãozinha que fizeram pro cachorro. Semana que vem eu mostro. Aí, ó. Olha só o tamanho dessa área aqui, pessoal. Acho que aqui dá uns 100 metros de largura, né? São os dois extremos, né, da propriedade. Aqui é uma divisa e lá naquela outra cerca lá é outra divisa. Para baixo aqui a nossa propriedade ainda desce um pouco, né? Que tem um riacho, né? Um filete de água que corre aqui. Aí a divisa é próxima a esse riacho. E aqui são as duas cercas nas laterais. Eu não tenho certeza, mas acho que dá uns 100 metros de largura mais ou menos aqui. 100 metros por uns. Aqui deve dar uns 50, eu acredito.
Uma área bem grandinha aqui, hein? Vamos até ali em cima, depois a gente retorna lá pro local de início. Então semana que vem eu mostro o pergolado e a casinha nova do cachorro lá que foi feita. Ficaram bem caprichados. Aí aqui, ó. Aqui, ó, desse palanque do canto, até mais ou menos na reta do poste, tem um colchete que é para passar trator. Daí quando o trator vem arar essa terra aqui, esse trecho de terra, né, onde meu pai planta aí a gente abre esse colchete para o trator passar. O trator ele entra lá no início da propriedade, desce por um portão que tem lá no canto, vem aqui por baixo, sobe aqui para poder acessar essa área. Aqui tem bastante açafrão, ó. Até teve uma época que eu vendi esses açafrão aqui. Vendia no Mercado Livre. Aquela. É bulbo que chama. Se fosse a raiz dele. Que é a parte que a gente consome, né? No caso, né? Açafrão, a cúrcuma. Eu vendia. Agora já faz tempo que eu não mexo com isso aí mais. E tá aí, ó. Agora no inverno ele seca as folhas. Daí depois que as folhas tá bem sequinha, aí você pode arrancar ele que ele tá maduro. Daí pode consumir tanto fresco ele, né? Quanto desidratar ele, que é o que a maior parte das pessoas conhece, que é o açafrão ou a cúrcuma, né? Desidratada em pó. Ó, aqui a gente já chegou no canto da cerca de novo. Aqui tem uma montoeira de portão, ó, como vocês podem ver, que é uma confluência de cercas. Dá uma olhada, é um portão aqui, outro ali, outro lá. E o galinheiro tá lá, ó. Então vamos para lá. Aqui tem uma cana, ó. Inclusive esses dias nós fizemos uma garapa aqui. Mais açafrão, ó. Vejam como tem bastante açafrão aqui, ó. Ó o capãozinho de açafrão aí, ó. Meu Deus, mas deve dar alguns quilos aí, hein, se arrancar. Vamos ver se esse ano eu invento de vender de novo. E esse negócio aí é uma praga, depois que você planta, você arranca tudo ali, vai ficar um pedacinho a outro, ele vai brotar e no outro ano vai dar de novo. Vamos ver se a galinhada ficou mais à vontade ali. As galinhas da Angola ainda estão aqui, não sabe se vão, se não vão. Aí, ó. Poucas galinhas vieram para cá. Eu acho que se fizer isso aqui de manhã cedo, bem cedinho, eu acho que elas devem vir acho que todas devem vir para cá, porque de manhã elas parece que elas gostam de sair mais. Agora eu tô gravando aqui uma e pouco da tarde. Tá meio calorzinho, então. Vamos seguir essas galinhas para ver para onde é que elas vão. Mas deu aí para eu mostrar já essa área aí, hein? Ó, aqui deve dar uns 20, uns 45 metros, eu acho, de uma cerca na outra. Lá atrás, lá dá um pouco mais, talvez uns 60 metros. Que der mais. Tá numa parte mais alta, né? A cerca de cima lá. Mas aqui, ó, se der 100 metros por 50, aí já dá 5 mil metros quadrados, né? Uma área, porra, bom, bem considerável. Uma hora tem que fazer um vídeo e medir essa área aqui de cima, ó, que é o cercado onde as galinhas ficam aqui, ó. Daqui até aquela outra cerca e a largura. O pessoal sempre pergunta e eu nunca sei dizer com exatidão. Sempre falo que é uns 70 por 40, mais ou menos, mas não sei se é exatamente isso, não. Às vezes no visual a gente se engana, né? Aí, ó. Aqui tem umas bananeiras, de vez em quando a gente acaba cortando aí para as galinhas comer. Ó, galinha da Angola aí, ó, tem duas levas de galinha da Angola aí, ó. As mais velhas lá na frente e as mais novinhas aqui, ó. Ó que beleza. É isso aí, pessoal. Consegui mostrar aqui a soltura das galinhas e mostrar o terreno para vocês.
Deu pra vocês terem uma noção. E aí semana que vem vocês fiquem ligados que eu vou mostrar o pergolado lá, casinha nova do cachorro. Quem sabe também vou mostrar as outras casinhas de cachorro que a gente tem aqui. Vamos fazer um tour pela chácara. Beleza? Agradeço aqui o prestígio de todos. Quem não é inscrito ainda, se inscreva. E até o próximo vídeo. Um grande abraço.